Nice meeting you, everything looks great. Mita e Costa. En Costa, sim. Meta. Thank you.
I tell them, Carlos, they're talking about the tire. They say there's a bubble. They said, no, man, it's built like what I am, full of bubbles. Okay. Ja, daai dis 'n grawe ding as dit reg gaan. Maar ek dink hier in die berge en die klippe is hy ideaal. Life almost come and live here for a week or so. I love this. Wonderful. And the hotter the better. Yeah. Then it's so fresh. There's a breeze. There's a breeze. There's a breeze which and makes the a big breeze. Difference. And the breeze is fresh, you know. Yeah. Makes a big difference. Yeah. No, in the river at sea level, we are 60. Jy slaap, ek slaap en sit 'n rivier by ons hierdie. Soek 'n mooie waar daar niemand en niks is nie. Nou trek ek af, maar slaap ek, dra my bed, klaar die kar op, slaap. Lekker. Mano, toca com cuco. Hã? Um cuco era um cuco gostado. Onde era ele, Ben? Eu com cuco. É. Ah, e coi. Oi, é aí, pedi com o Iwago. É. Ok. Não, meu cabelo, né? É. Quantos coelhos que tem? Ah, quatro dias. Olha onde o nene. O de frango? Sim. Nós não vimos. Ah, é? Tava, quando estamos a vir de lá no coso, no, aí no rio, né? Ah. Chegamos aí na aldeia, só vimos aquela casa branca e a bandeira do partido. Ah, sim. É ali que vamos correr à esquerda? É aí mesmo. À esquerda? Sim. E a detestar para eles. Stop. Langs hier. Dois pedras assim brancas. Aham. Então, dois pedras. E aqui tem curva de quê? Dom Cuca. Ah, para ir nessa direção? Yes. Ok. Mas ali tem buracos? Não, ali não tem. Aí aqui você. Aqui ali não é frente tem. Mais. Ali aqui frente. Nessa reta, é só reta. Ah, é? Yes. Olha o que não vai engolir a boca, vai engolir a boca. Não, aqui não, aqui não. Lá mais à frente. Você vê, depois dos dois pau. É, não, tem dois pau. Ah, branco. Escrito. E aqui tem foto do presidente. E é esse. Não, aqui não. Lá mais à frente. Tem dois. Tem um que foi assim. Tem que foi assim. Tem que foi assim, estrada. Tá vendo? O que significa aqui? Significa as pessoas. Tem inveja, tá vendo? Ah, yeah. Vendo tipo. Vai acontecer, pá. Ia. E
pacho or something.